tava na roda, não. Olha que perigo, velho. Vou deixar passar, não vou ter aqui. Não vai dar atrás dele, não. Olha, bicho, que loucura, velho. A gente conta, ninguém vê. Olha, ele tem que descontrolar e pôr o bagulho debaixo da roda do caminhão. Olha, amigo, se conta pro jogo e ele fica bom. Passa aí que eu vou fumando, ele vai. Esse é melhor, eu dou uma cobertura dele aqui. Não, não dá cobertura, não, depois você passa em cima dele e mata ele, fica pior. Olha, não, ele.